Oi, gente. Hoje tá frio, né, pessoal? A gente teve que botar touca, proteção no ouvido. A gente veio no mercado então porque precisava vir e também para fazer alguma coisinha diferente com eles, porque coitadinhos, ó. Ah, um dia frio, com essa temperatura meio úmida, fica bem ruim de a gente fazer alguma atividade ao ar livre com eles. Bom dia, Murilo. Murilo. Bom dia. Os meninos acordaram aqui, era 7h30. E eu já arrumei toda a bagunça da sala que eles tinham feito, porque eles tinham dormido aqui essa noite e fizeram noite do pijama. Que já vai sair um vídeo aí no canal também. Aí, agora eu arrumei aqui. E eles, já é 10h30 agora, eles querem ver televisão. Só que olha só. Ainda tá cheio de bagunça de brinquedo. Bom dia, filhinha. Já arrumei aqui a bagunça, tá? Que hora era quando tu foi lá pro meu quarto? Umas 7 horas? É, 7 ou 7h30, né? Daí tu conseguiu dormir um pouquinho mais lá no quarto, né? Tu viu como tá feio o dia hoje, filha? Olha lá. É, mas frio não tá, mas tá com esse clima nojento, ó. Olha só a neblina, a cerração. Não dá nem pra ver nada. Agora eu abri a janela e tô achando que tá frio. Mas tu viu que dia feio? Vai embora essa ração chata. E como já é 10 e pouco da manhã, eu acho que ela não vai embora tão cedo. Agora é meio-dia e 35, a gente tá finalmente almoçando, né? Hoje o dia, nossos planejamentos de passear lá fora foram todos por água abaixo. O clima tá muito feio. A gente depois vai no mercado, tá? E vamos comendo que depois quem é que vai no mercado com a mãe? Será que nós vamos todo mundo? Eu não quero sair. Tá frio, né? Eu quero ir no mercado com a mãe. Tá Então, bom. bota uma touca. Bom, agora que eu já terminei a parte do almoço, já dei uma arrumadinha na cozinha lá, já deixei as crianças brincando com o papai. Eu vim aqui para minha sala de aula. Eu sou professora de inglês, eu dou aula numa sala alugada no condomínio onde eu moro. E no domingo, geralmente, ou depois do almoço, ou um pouquinho antes do almoço de manhã, eu venho aqui para minha sala organizar as coisas para as minhas aulas da semana. Então, hoje eu quero mostrar uma plataforma online que eu costumo indicar para os meus alunos que querem exercitar um pouquinho mais a conversação e uma oportunidade para falar com um professor nativo de inglês, podendo ser dos Estados Unidos, da Inglaterra, Austrália, África do Sul, qualquer lugar do mundo, tem professores nativos de inglês aqui na plataforma do Cambly. O Cambly é muito fácil de usar e eu indico mesmo para os meus alunos. Por exemplo, tem uma aluna minha agora que está indo para a Austrália e ela vai fazer um intercâmbio lá, vai ficar um tempo na Austrália. E eu indiquei para ela o Cambly porque ela pode escolher conversar com um professor australiano, nativo australiano, para ela ir se acostumando com o sotaque e quando ela chegar lá não levar aquele choque, né? Então deixa eu mostrar como é que funciona. Entrando aqui no Cambly, eu já tenho meu usuário pronto, né? A gente pode escolher se vai fazer aulas de 15, 30 ou até 1 hora e meia de aula, pode escolher o período da aula. E a gente pode escolher se quer fazer 2 vezes por semana ou até 7 vezes por semana. E é uma dica muito legal para quem já cursa inglês e quer conversar com nativo, porque a gente não tem essa oportunidade tão frequentemente, né? Então aqui no Cambly a gente pode escolher o professor que a gente quer conversar. A gente pode ver o perfil do professor primeiro e depois a gente escolhe ligar para ele, né? E o mais interessante é que eu estou fazendo isso num domingo e fica aqui 24 horas por dia todo o tempo, então é muito flexível os horários que a gente quer fazer. Eu resolvi ligar para Tiffany, que é uma professora do Tennessee, nos Estados Unidos. Hello! I'm fine, and you? My name is Michelle. Where exactly are you from in Tennessee? Ah, okay. I'm from Brazil, Tiffany. In fact, I'm an English teacher. I usually teach other Brazilian students. I have been teaching English for around 15 years now, and there was a whole
have met you. Alright, yes, thank you. And the best to you. Yeah, the best to you too. Thank you very much. Bye. Thank you, bye. Bom, foi muito legal conversar com a Tiffany aqui na plataforma do Cambly. Então, agora eu posso dar a minha opinião sobre como foi a conversa, como foi a aula. E se eu quiser, eu posso marcar mais aulas com a Tiffany e ter sempre aulas com ela. E até uma recomendação que eles dão ali, que a gente teste vários professores e depois escolha os favoritos. Essa dica que eu tô dando da Cambly, então, se você quiser testar a Cambly também, é só usar o código Michelle Cambly e entrar na plataforma aqui e conversar um pouquinho com algum professor nativo de qualquer lugar do mundo. Dá pra usar no computador, eu optei por fazer no computador, mas dá pra usar no celular também, no tablet, é bem legal. Tô recomendando pros meus alunos e pros meus seguidores também. Agora, bora voltar pra casa, terminar as coisas aqui do meu trabalho, voltar pra casa, porque a gente tem que ir no mercado ainda hoje. A Mônica vai cuidar da lista pra gente no mercado, Moniquinha. Eu peguei até uma caneta pra anotar do lado. Se a gente pegar ovo, eu botei uma aqui. A Mônica tá reclamando da minha letra, né, filha? Tá difícil de ler, escrevi muito rápido. Sim, assim, tipo, arroz, risoto. Arroz, risoto. É arroz para fazer risoto. Esse aqui para. Esse aqui parece um. Parece um. Tá horrível de frio mesmo. Tá horrível de frio. Tá um horror de frio. Tá um horror de frio. Quantos graus? Não sei quantos graus. Acho que tá 10. Agora a gente tá indo no mercado, às 2 da tarde. Tá dizendo aqui que tá 13 graus, mas a gente tá achando que tá mais frio do que isso. Oi, gente. Hoje tá frio, né, pessoal? A gente teve que botar touca, proteção no ouvido. Não, eu tá ainda, muito quente. Eu ainda tô com a mesma roupa de manhã. É? Eu ainda tô com... É que o que eu tô usando é uma roupa, mas eu uso como pijama, então eu ainda tô de pijama. Então isso quer dizer que tu tá indo no mercado de pijama? Sim! A gente veio no mercado então porque precisava vir e também para fazer alguma coisinha diferente com eles, porque coitadinhos, ó, um dia frio com essa temperatura meio úmida, fica bem ruim de a gente fazer alguma atividade ao ar livre com eles. Pelo menos ontem a gente já tinha se dividido um pouco, meu marido tinha saído com a Mônica e o Murilo e eu saí com o Matheus e o Marcelo, então a gente já tinha aproveitado um pouquinho o dia quente, mas hoje então a gente está passeando no mercado de novo, passeio de domingo. Oh, tu é carinhoso, amorzinho. Com força. Ah, ó, já me lembrei que tem que levar manteiga aqui. Tem que levar manteiga? Bota lá. Eu vou. Tá, aqui tem banana e maçã do Woody. Vamos ver a data de validade, filho. Mamãe, já fez o X. Deixa eu ver. Já fez o X? Sim, eu escrevi uma manteiga. Tá bom, ótimo. Já foi então, né? Muito bem. A touca do Marcelo, do bobo da corte. Agora a gente tá comprando as frutas. Oi, Matheus! Deixa eu ver tua carinha. Opa. Que bonitinho! Bota no carrinho, Marcelo. Escolhe a maçã Ladybug. Que tu quer. Quer da Ladybug? Pega, então. Compramos tudo, filha? Sim. Até mais do que deveríamos. Terceiro andar. A gente sempre lembra de coisa, né? Na hora de comprar. A gente comprou mais manteiga. Cuidado que aqui pra sacar. Bem as mãos. Pode abrir. Carinhoso, Marcelo.
A Moniquinha vai botar o cinto neles pra nos ajudar. Muito bem, filhinha. Te ajuda aí, papai. Não posso ajudar, que eu tô filmando. Uma hora e 15 minutos depois estamos chegando em casa. E tava 10 graus mesmo, né? Eu não disse 13 já, mas olha. Pode voar! Todo mundo ganhou o meu papai. Quem chega pro sexto aqui dentro. Vamos, gente. Elevador lotado. Olha a brincadeira que eles estão fazendo aqui. E agora dois, o meu. Estão jogando dado e cada vez que o dado vai, eles podem andar uma casinha ali, ó. Quem é que vai ganhar? Seis. Não! Falta só um pro Cibora ganhar. E a mamãe vai ter que organizar umas coisas aqui na casa enquanto eles brincam. Cinco. Queridinhos. Agora eu tô aqui nas panelas fazendo janta pra essa casa. Vai sair um risotinho de janta pra essa gurizada. Agora eu já coloquei o arroz. Já tá cozinhando o risotinho. E eu usei pra fazer esse risoto um molho que já tinha aqui na geladeira, já tava ali de ontem. Já tinha feito antes. Então agora ficou bem mais fácil, só com o molhinho que já tinha, fazer o risoto. Também tô cozinhando uns ovos pra comer junto com o risoto. E os pratos já estão servidos, ó. Do papai com queijo, da mamãe com alface. Pena que eu sou a única que come salada aqui em casa. E o dos outros com queijo ralado, da Mônica sem queijo. Tá boa a comida aí, Marcelo? Risoto com ovo. Papai também gostou, pelo jeito. A Moniquinha também tá comendo, o Murilo. E o Matheus preferiu um arroz integral com ovo, não quis o risoto da mãe. Eu fiz esses bolinhos pra eles levarem também de lanche amanhã. Já tá todo mundo jantado, tudo direitinho, bolinhos feitos. Tá com vontade de comer um bolinho? Então agora eles já estão prontinhos para ir dormir, a gente já vai encerrando o nosso dia de hoje. E apesar de ter sido um dia feio, chuvoso e meio frio, até que a gente se divertiu, né? Então tá, pessoal, vamos dar um tchauzinho aqui? Sim. Tchau, tchau. Até mais. Tchau, até mais. Mamãe, mamãe, mamãe. Oi, mamãe. Tchau. Mamãe. Tchau, mamãe. Ah, filhinho lindo.